Lendas da Ciência. Queimar. Distribuição Sinapse. Versão brasileira RGA Rio. Quente, barulhento e poluído, o mundo onde vivemos e trabalhamos existe há algumas gerações apenas. O mundo que o precedia foi, ao contrário, frio, silencioso e limpo. Não estou dizendo que um é melhor do que o outro. Só estou descrevendo a lenda do trabalho e da ciência. Como trabalhavam nossos ancestrais? Eles carregavam sacos de trigo, carregavam feixes de lenha, assim como peças de ferraria, e as transportavam. Então, de certa forma, o seu Deus era Atlas, de quem se diz na mitologia que suportava o peso do céu, o peso do mundo. Mas o deus do trabalho também é Hércules. E Hércules vai de um extremo a outro, do mundo conhecido aos mundos desconhecidos, carregando a sua clava. O trabalho de Hércules é o de golpear com a sua clava. Em um de seus primeiros trabalhos, precisamente, ele tem de golpear com a massa, golpear com o martelo, como nossos ancestrais, sem escrita, que golpeavam com machados de pedra. Esses trabalhos são relacionados com sólidos. Enquanto esses sólidos estão em equilíbrio, pode-se dizer que esses trabalhos são estáticos. O que se procura é o equilíbrio. A partir do momento em que se encontra o equilíbrio para construir casas e templos, procura-se, então, o movimento. E para alcançar o movimento, é preciso encontrar fontes de energia que possam gerar esse movimento. Onde se encontram essas fontes de energia? A musculatura do homem, da mulher, a força dos cavalos ou de qualquer animal de carga, o boi, a vaca, a água, o vento. Em 1784, o pintor inglês John Garrard pintou para o cervejeiro Pierre Samuel Whitbread o galpão de Samuel Whitbread, isto é, algo como uma insígnia de seu trabalho, de sua profissão. E aí, nesse quadro, pode-se ver recapitulado, resumido, o conjunto de todos esses trabalhos desse mundo destinado a desaparecer. Aí estão os cavalos, os animais de carga, a água, e aqui está a do Tâmisa. O vento, que obviamente não pode ser sentido no quadro, mas que se pode adivinhar atrás dos aparelhos do navio que acaba de atracar no cais. E esse barco, esse navio, esses belos navios que a Inglaterra criou, são um resumo extraordinário de todas as máquinas que eram usadas naquela época.
Pois é verdade que um barco é sempre, por excelência, o resumo do mundo que o construiu. E essa insígnia, com o arnês dos cavalos, a ocupação dos homens, a aparelhagem dos navios, faz uma recapitulação completamente exaustiva de todas as ferramentas do trabalho no mundo. Quais são essas ferramentas? Essas ferramentas existem desde sempre. A alavanca, o guindaste, a balança, a roldana e toda a aparelhagem que se coloca entre as roldanas e que nossos ancestrais chamavam de pulipast, que são estes aparelhos muito complexos, onde as roldanas multiplicam as forças e que são usados nos macacos e guindastes com cordas que transmitem as forças e os movimentos. O navio está repleto desses aparelhos. Quando se diz que um navio está aparelhando, significa que está cheio de aparelhos. Ele põe seus aparelhos em movimento. Garrard entendeu perfeitamente que o mundo que ele descrevia, o trabalho que descrevia, os operários que colocava em cena e a aparelhagem que estava desenhando, Garrard entendeu que ele tinha feito a tabulação ou a representação de todo esse mundo. Esse mundo, que era força, produção de movimento e aparelhagem, existe desde sempre e foi estudado, matematizado, organizado e esquematizado pelos gregos. Pode-se conceber, então, que esse mundo de equilíbrio, de movimentos e forças, é um mundo sem fogo. Não pensem, no entanto, que o fogo estava ausente do mundo que se destinava a desaparecer. Nada disso. Muito pelo contrário. Havia, desde sempre, assim como os talhadores de pedras, os carpinteiros e os carregadores, havia ferreiros que sabiam amolecer metais, graças ao fogo, e golpeá-los com uma clava para dar-lhes a forma desejada. Havia fundidores, ferreiros, havia as artes do fogo. E essas artes do fogo, de certa forma, como os talhadores de pedras, eram artes da forma. A questão era a forma da pedra ou a forma da peça de metal. Na lenda do trabalho ou na lenda da ciência, o primeiro deus do trabalho foi Hércules e o primeiro deus da sustentação foi Atlas. Pois bem, o deus do fogo no início foi Prometeu. Prometeu arrancou dos deuses do Olimpo o segredo do fogo para dá-lo de presente aos humanos. Mas a partir da Revolução Industrial, o deus do trabalho não era mais Hércules nem Atlas, e sim Prometeu, o deus do fogo. Assim como o quadro de Garrard resumia, tabulava, simbolizava, programava esse mundo frio, silencioso, esse mundo de formas e de forças, da mesma maneira, um pintor inglês do início do século XIX resumiu diante de nossos olhos o mundo da Revolução Industrial, isto é, o mundo do fogo. Esse homem é Turner. Em oposição ao quadro de Garrard, onde se vêem barcos e suas aparelhagens, balanças e guindastes, ele trata o tempo todo do fogo. A marinha de madeira morreu. O que Turner pinta é a forja, porque ele pintará forjas também, mas sobretudo o que acontece na caldeira. E o que acontece na caldeira, sob a ação do fogo, o desenho não pode desenhá-lo. A pintura explode, a pintura começa a queimar.
O desenho não tem mais limites, não tem mais fronteiras. A matéria se desorganiza e isso é Turner. Isso é um quadro de Turner. Da mesma maneira que na lenda existe Atlas substituído por Prometeu, o deus do fogo, na representação que se pode fazer, o pintor Garrard é substituído pelo pintor Turner. O pintor do desenho é substituído pela luz do fogo, pelo calor do fogo. Poderíamos dar a esta história uma interpretação astronômica. Ninguém estranha, por certo, que Galileu e Copérnico, depois Kepler, Descartes em seguida e Newton, tenham falado da Terra, da Lua, das estrelas, dos planetas e do Sol em termos de força. De fato, eles têm razão. Uma força de atração organiza o sistema solar ao redor de uma força enorme, a que o Sol exerce pela gravitação sobre ela e sobre eles. Mas quando se olha para o Sol, não é apenas uma força. Ele também é uma estrela quente. E ao longo de toda a astronomia clássica, enquanto estudavam-se os movimentos do sistema solar, as forças do céu solar, a rede de forças que ocorre entre os planetas e o Sol, só se falava de força de atração e de movimento. Isto é, falamos de estática, de cinética, de dinâmica. Nunca se fala de calor. Tudo acontece até um certo momento. Até o momento em que consideramos realmente o Sol como uma estrela. Tudo acontece como se o Sol fizesse parte desse mundo frio. Há um paradoxo singular. O Sol, estrela ardente, é interpretado como uma força em um mundo de movimento, de equilíbrio e aceleração ou atraso, em um mundo onde não há fogo. O Sol não tem fogo. É uma força sem fogo, quando, na verdade, no momento da Revolução Industrial, no instante em que se entendeu a importância do fogo na produção de forças, o Sol retomará seu status de estrela. Isso significa que tudo acontece na astronomia clássica como se tratasse simplesmente de uma mecânica celeste e não de uma estrela ardente. Esta é uma aplicação astronômica totalmente surpreendente, pois o paradoxo quer que a estrela que nos queima seja apenas um centro de força. O que vai acontecer é que o quadro de Garrard vai queimar. A estrutura de Garrard vai queimar. Os barcos de Garrard vão queimar. É porque a grande revolução industrial, originada no fogo, vai destruir esse mundo tão bem desenhado, tão bem esquematizado, tão perfeito, frio, silencioso e limpo. O som do motor aumenta, como se o rebocador que ele desloca avançasse e se aproximasse, puxando em nossa direção o velho mundo feito de vento, água e músculos. O casal de forças e o fogo, empurrados, puxados, levantados, deslocados e queimados, antes e depois. A passagem entre um e outro foi chamada de Revolução Industrial. A invenção que ela produziu foi a máquina a vapor.
Se quiséssemos chegar até o primeiro, até o inventor da máquina a vapor ou da máquina de fogo, como se dizia na época, ter-se-ia que voltar muito no tempo. Até Heron de Alexandria, que descrevia no primeiro século depois de Cristo uma máquina extraordinária, que punha um caldeirão para funcionar. Desse caldeirão saía o vapor. O vapor era conduzido por pequenos canos que, colocados no lugar de forma sutil, faziam girar uma pequena bola colocada entre os orifícios dos canos. Consequentemente, tinha-se uma máquina que produzia movimento a partir do calor. Por exemplo, ao ler As Mil e Uma Noites, encontraremos muitos autômatos. Os autômatos são postos em funcionamento através de cordas e roldanas, como na mecânica daquele tempo. Se colocarmos juntos a força do vapor, descrita no mundo grego, e os autômatos, descritos no mundo árabe, temos algo que lembra a topografia de um motor e sua fonte de energia. Isso é a criação de tipo técnico, como dizia Garrard. Então, existem duas criações: a criação pela aparelhagem, os autômatos, as máquinas, a água, a máquina de Heron de Alexandria, e também a criação científica. Aí, é preciso perceber as primeiras ideias de pressão, volume, temperatura. Toda essa história é muito complexa e, na verdade, ela mistura muitas coisas. Mistura a França com a Inglaterra, porque a construção dessa máquina se fez nos dois países. Mas há uma mistura ainda mais fascinante da história das técnicas e da história das teorias. Consequentemente, para se voltar no tempo, para se encontrar a primeira concepção da ideia de motor, é evidente que essa volta às origens é um pouco imaginária, porque não é como uma genealogia humana. Ela não é a mãe de uma outra, que é a mãe de uma outra, e assim por diante. Quem inventou? Eles nasceram na França ou na Inglaterra. Eles se chamavam Watt, Newcomen, Papin, e eles patentearam muitas invenções para fazer funcionar e aperfeiçoar a máquina a vapor. Denis Papin vive em Paris, onde inventa máquinas que permitem conservar alimentos no vácuo. Em 1675, ele deixa Paris e vai para Londres. Lá ele trabalha com Robert Boyle. No laboratório de Boyle, ele inventa sua famosa panela de pressão, acompanhada de uma válvula de segurança, cujo princípio é fundamental para o funcionamento da máquina a vapor. É verdade que Denis Papin, que foi trabalhar na Inglaterra, inventou sua famosa panela. Não é uma máquina, mas o que ele inventa realmente, graças a esse dispositivo, é a ideia fundamental de que existe uma força elástica no vapor. Isto significa que o vapor pode produzir um movimento empurrando um pistão. A ideia de que existe uma força elástica é realmente fundamental, é primordial. A partir daí, a história vai se acelerar. Papin volta para Paris, provavelmente em um navio do Velho Mundo, onde todo o movimento é feito por pares de forças. Vêm-se muitos navios desses deixar a costa da Inglaterra. Um certo Savary patenteia a invenção de uma máquina a vapor que permite subir a água ou causar movimento graças à força motriz do fogo. Os termos são tão gerais que, a partir de então, qualquer invenção nesse sentido era feita com a patente de Savary. Foi o caso de Thomas Newcomen. A máquina foi posta em ação em 1712. Servia para tirar a água das minas, que era uma verdadeira calamidade da época. Servia para bombear. Estamos no fundo dessa mina no norte da Inglaterra. A máquina de Newcomen usa elementos comuns: pistão, cilindro, válvulas. Sua originalidade reside no fato de que ela mantém a baixa pressão graças à condensação do vapor ao injetar água fria nos cilindros. Ao que parece, ao ser convidado para consertar a máquina de Newcomen, Watt faz aperfeiçoamentos decisivos.
os quais quatro ou cinco são: o regulador de bolas, o volante que torna o movimento da máquina mais constante, mas sobretudo o condensante, que não deve ser chamado condensador, pois o condensador é a eletricidade, mas o condensante põe a pressão de várias atmosferas na máquina. Em resumo, pode-se dizer que Newcomen inventou uma verdadeira máquina, que nós chamaríamos hoje em dia máquina de fogo. Seria a velha maneira de dizer. A máquina de Watt é a primeira que pode ser chamada de maneira decisiva de máquina a vapor. Foi ele que a inventou. Pode-se subir muito na genealogia, pode-se voltar nela, mas dificilmente pode-se descer. A coisa é difícil de imaginar. Quando uma máquina foi inventada e que subimos na sua genealogia, sabe-se facilmente quem é o pai, quem é o avô, quem é o ancestral. O caminho que subimos não deve ser descido. Temos de nos colocar no lugar daquele que, passando do primeiro estado da máquina para o segundo, não sabe que haverá um terceiro. Não sabe que está inventando a máquina a vapor. Nós sabemos, mas ele não sabe. Consequentemente, ele inventa no escuro, ao acaso. Ele inventa por ensaio, por erro, com uma venda nos olhos. Isso é a invenção. Isso é que é decisivo, e é o que não entendemos bem, e é o que os historiadores não mostram. Porque a invenção deve dar os passos decisivos no escuro. Ele está inventando a máquina a vapor? Nada disso. Ele está inventando uma máquina que ele não sabe que será uma máquina a vapor. Esse momento de invenção, esse momento decisivo de um passo para frente que Newcomen dá em relação a Savery, que Savery produz em relação a Papin, etc., é muito difícil de ser pensado. Simplesmente porque a invenção é difícil de ser pensada. Pode-se sempre contar histórias. Inventar é um movimento absolutamente misterioso, fascinante e secreto do espírito humano.
O som mais cinematográfico de toda a história do cinema entra em cena e com ele estas imagens de locomotivas a vapor atravessando nossas lembranças de filmes de amor, comédias, terror e lágrimas. Do oeste americano à Sibéria Branca, todas as terras do mundo foram atravessadas pelas rodas e os assobios dessas máquinas. Entre esses sons de viagem, a passagem entre o fogo, a água e a mecânica. Quando se contava a lenda das ciências, falava-se de Deus. A lenda, o mito. Dizia-se que Atlas sustentava o mundo, Hércules passeava pelo litoral do Mediterrâneo com sua clava no ombro e Prometeu foi buscar o fogo na casa dos deuses. Isso explica e descreve dois mundos, o da sustentação ou da clava e o das artes do fogo, do ferreiro e mais tarde daquele que fabricará os motores. Então o nosso mundo, que era o de Hércules, se transformou no mundo de Prometeu. Nosso mundo era o de Garrar, ou seja, o do galpão de Samuel Whitbread, da marinha de madeira com a estrutura, e nosso mundo se transformou no de Turner, o da máquina a vapor e o de todos os motores que serão construídos a seguir. Nosso mundo era frio, silencioso e limpo como o de Atlas e de Garrar. Ele ficou quente, barulhento e poluído como o de Turner ou de Prometeu. Temos aqui dois deuses e dois pintores. E temos dois mundos. Pois bem, para os franceses há só uma família, o pai e o filho. Isso ocorreu no começo do século XIX. Os dois mundos dos quais falo podem ser resumidos em uma casa, em uma família. E essa família é provavelmente a família mais conhecida de toda a França, porque não há cidade, não há vilarejo, não há prefeitura em toda a França que não tenha uma avenida ou um boulevard Carnot. É a família Carnot. Na época da Revolução Francesa,
Um dos maiores cientistas do momento se chamava Lazare Carnot. Esse homem, matemático que escreveu a metafísica e infinitesimal, escreveu muitos livros de mecânica e de mecânica do equilíbrio, sobre o movimento, a estática, a dinâmica, que é exatamente o mundo de Garrard, o mundo que eu acabo de descrever. Esse homem, matemático, mecânico, físico, consegue escapar de alguns inconvenientes durante a convenção. Vira membro do Comitê de Saúde Pública, em seguida membro muito influente do Comitê de Saúde Pública, vira general, organiza o exército, organiza a batalha e as vitórias. Carnot, sinônimo de ciência, vira Carnot, sinônimo de guerra. E Carnot, a guerra, vira Carnot, a vitória, ou seja, Carnot, sinônimo de poder. E a República precisa de cientistas. Lazare Carnot é não só um dos maiores cientistas de seu tempo, mas também um homem imensamente influente durante a Revolução Francesa. Ele tem um filho, cuja vida é pouco conhecida. Bem educado, ele passou, como todo mundo, pela escola politécnica, só que em primeiro lugar, conhecendo matemática e física como a maioria. Mas morreu prematuramente aos 36 anos de uma febre cerebral após uma epidemia de cólera. E deixou com sua morte um texto pouco conhecido. Reflexão sobre a potência das máquinas de fogo. Paradoxo surpreendente. Enquanto o homem mais importante de seu tempo, Lazare Carnot, caiu no esquecimento na história das ciências, seu filho, morto aos 36 anos, pouco conhecido, é autor de uma obra que só será conhecida muito mais tarde, graças à intervenção de Lord Kelvin, que falou dela com interesse em suas reflexões, na obra fundamental do que chamamos termodinâmica, que é a ciência que nasce ao mesmo tempo que a Revolução Industrial. Isto quer dizer que dos Carnot, o mais importante foi o menos importante, o mais poderoso foi o menos notável, o mais conhecido foi o menos conhecido e o verdadeiro inventor foi o filho. O pai representa um mundo acabado, mas não tão acabado, porque sempre precisaremos de um martelo, de equilíbrio, etc. Mas a verdade do mundo que nasce, o verdadeiro tom, será dado pelos motores, pelas máquinas de fogo, por Carnot filho. Pode-se dizer aqui que quando Turner representa o rebocador puxando o grande barco, o rebocador é Carnot filho e o barco que é levado para o cemitério é Carnot pai. Isto significa que Atlas é Carnot pai, mas Prometeu é Carnot filho. O filho escreve em seu texto praticamente todos os grandes princípios da termodinâmica. O primeiro, o segundo, sobretudo. O segundo princípio da termodinâmica está escrito na reflexão sobre a potência das máquinas de fogo. O ciclo de Carnot que caracteriza o funcionamento do motor está descrito. A noção de rendimento do motor está indicada no texto de Carnot. E, finalmente, a possibilidade de movimento perpétuo de segunda espécie, como se diz hoje em dia, está indicada no texto de Carnot. Quer dizer que quando Lord Kelvin e os outros termodinâmicos lerem esse texto muito mais tarde, eles o apontarão como texto fundador. Em 1823, Sadi Carnot escreve suas reflexões sobre o poder motor do fogo. As conclusões da obra, adiantadas em 35 anos em relação a seu tempo, não interessam a ninguém. Só em 1851, seu nome reaparecerá para dar nome ao segundo princípio da termodinâmica. O que é a termodinâmica? Essa palavra significa exatamente o que ela diz. A palavra termos, em grego, significa calor, e dynamis, em grego, significa força, isto é, produção de força através do calor. É a ciência dos motores, de certa forma. A termodinâmica teve uma influência considerável no século XIX e ainda hoje, por várias razões teóricas. Se, de um lado, o primeiro princípio da termodinâmica é a conservação da energia, este é um princípio que todo mundo pode admitir.
pois ele repete o primeiro princípio da própria dinâmica. O que se perde de um lado reaparece do outro. Sempre há conservação de energia. Por outro lado, o segundo princípio é totalmente fascinante e demorou muito para ser reinterpretado e redescoberto. Lord Kelvin, logo após Carnot, considerava a degradação da energia como se houvesse níveis superiores e inferiores de energia. Isto é, existiriam vários níveis e qualitativamente a energia se degradaria e ela não voltaria dessa degradação. É interessante perceber a contradição entre o primeiro princípio, que trata da conservação de energia, conservação quantitativa da energia, e o segundo princípio, que fala da degradação qualitativa da energia. Lazare Carnot, o pai, tinha escrito seu livro fundamental, Princípios Gerais do Equilíbrio e do Movimento, tratado sobre as regras de funcionamento das máquinas orgânicas. Sadi Carnot, o filho, escreveu o capítulo final sobre as máquinas de fogo. O pai fala do mundo de Garrard, o filho do mundo de Turner. O pai considera todo o movimento mecânico como retorno a um equilíbrio perdido. O filho segue o seu exemplo. A produção de movimento nas máquinas de fogo é sempre acompanhada do restabelecimento do equilíbrio calórico, que é a passagem de um corpo A, onde a temperatura é mais elevada, para um corpo B, onde a temperatura é mais baixa. A filiação de métodos é flagrante, é desejada. O livro do filho é um monumento à glória do pensamento do pai. Temos aí, entre esses dois homens, a passagem lendária de pai para filho, de ontem para hoje. A genialidade de Sadi Carnot foi a de entender primeiro o que era uma máquina a vapor, uma transferência de calor. Ele acreditou no seguinte: a transferência de calor ocorria de uma fonte quente para uma fonte fria, da mesma forma que a água de uma queda vai do nível mais alto para o nível mais baixo. Essa analogia entre água e calor corroborava o que se pensava na época. O calor é um fluido, o que é cientificamente errado. A vida de Sadi Carnot acontecia em qualquer lugar onde se falasse das coisas do espírito. Collège de France, Escola das Minas, Conservatório das Artes e dos Ofícios, Museu de História Natural. Cultura física, artes, letras, ciências, tudo acontece ao longo de seus dias. Pode-se vê-lo dançando, patinando, não para virar bailarino, mas para ser flexível e para estudar nos mínimos detalhes a técnica de cada coisa. O mesmo ocorre com a esgrima, a equitação, a natação, a música. Ele adora Lully e corre para ouvi-lo na ópera. E em suas leituras extensas, ele sempre volta a La Fontaine, Molière e Pascal. Ele escreve em seu caderno de anotações:
Tomar decisões com antecedência, para não ter de pensar durante a ação. Obedecer, então, cegamente a si mesmo. Sadi Carnot nada pôde fazer contra o cólera que o matou aos 36 anos, e com ele levou todos seus papéis, deixando apenas um texto publicado, quando ainda era vivo, na indiferença generalizada. Reflexões sobre o poder motor do fogo. Tudo foi queimado, como era de costume em casos de peste. Só Lord Kelvin, o homem dos graus, os graus Kelvin, que havia imaginado uma escala de temperaturas indo a Paris alguns anos mais tarde, tira o texto do esquecimento. A leitura o deixa entusiasmado. Ele declara: não há nada mais importante em toda a extensão das ciências. É preciso saber que, na Renascença, Simon Stevin, matemático, mecanicista, filósofo, autor de invenções que permitiram que fosse chamado de Arquimedes dos tempos modernos, portanto um erudito de grande porte, inventou uma aparelhagem para tentar mostrar a impossibilidade do movimento perpétuo. E ele conseguiu. A energia que se transforma em movimento não volta ao início para ser reutilizada, e assim por diante. Essa impossibilidade do movimento perpétuo se tornou então um princípio. Não há movimento perpétuo. Se por acaso se patenteia uma pesquisa sobre o movimento perpétuo, é porque certamente se cometeu um erro de cálculo. Por quê? Porque o movimento perpétuo é, a partir desse momento, um princípio absurdo. Isto quer dizer que se alguma coisa desemboca no movimento perpétuo, é porque está errada. A partir do momento em que Carnot inventa duas fontes, a quente e a fria, e o rendimento da máquina, tem-se uma visão filosófica global do que é a produção da potência ou a força através do calor. Esse princípio vai efetivamente revolucionar o mundo, porque irá introduzir na física uma nova filosofia. O primeiro mundo de que falamos era o mundo das formas e das forças. Mundo frio, silencioso e limpo. O segundo mundo era o da produção de forças através dos motores e seus detritos. É um mundo quente,
barulhento, que sofre com as poluições. Sumiu a poluição. Há algum tempo, um terceiro mundo se anuncia. Enquanto o primeiro era dominado por Atlas e Hércules, e o segundo por Prometeu, do ponto de vista dos deuses, o terceiro é dominado por Hermes, o deus dos mensageiros. Mensageiro em grego se diz Angelos, isto é, o mundo dos anjos, da propagação das mensagens. O primeiro mundo era o mundo das formas e das forças. O segundo era o da transformação. Através dos motores, transformamos o mundo. O terceiro é o mundo da informação. Forma, transformação, informação. O primeiro mundo era o mundo dos sólidos, das pedras, vigas, cordas e roldanas. O segundo era o mundo dos fluidos, e é por isso que ele é poluente. O terceiro mundo é este, volátil, da passagem dos sons, da passagem das imagens. É o mundo da matéria volátil. O primeiro é o mundo da construção. O segundo é o da transformação. O terceiro é o mundo da divulgação das mensagens. Nosso mundo contém os três. Sempre precisaremos de agricultores e pedreiros. Primeiro mundo. Com certeza precisaremos de motores e transformações do mundo através do fogo. Mas o que dá o tom fundamental ao mundo contemporâneo são os anjos. A circulação de mensagens. A importância dada à profissão de mensageiro e o conjunto da aparelhagem que se chama mensageria. O antigo mundo era, de fato, o do equilíbrio. O segundo, o do movimento e das forças. E o terceiro, o da ubiquidade das mensagens. A prova disso é que estou falando com vocês de um lugar muito distante de onde vocês estão me escutando e que eu gravei esta mensagem em um tempo muito distante do momento em que vocês irão me escutar.